Tem uma galera na internet que gosta de colocar um clipper antes do limiter no canal master, alegando que dessa forma a gente chega a volumes ainda maiores sem tanto comprometimento do áudio. Eu testei essa técnica e aqui eu vou te dizer os resultados. Vamos lá? Vamos começar com algumas definições rápidas. Tanto limiters quanto clippers, eles diminuem a dinâmica de um áudio, agindo quando o sinal desse áudio passa de um limiar, que a gente chama de threshold. Eles puxam esse áudio para baixo, mas de formas diferentes. Os limiters são mais gentis. Quando o sinal passa do threshold, ele comprime esse áudio, tomando todo cuidado para não ter tantos artefatos indesejados nessa compressão. Já os clippers são ignorantes e agressivos. Eles decepam completamente o que passa do threshold, provocando alguns artefatos, que às vezes são desejáveis, às vezes indesejáveis para o estilo da música que você está produzindo. Quer saber mais sobre as diferenças entre clippers e limiters? Clica no link acima à direita que eu já tenho um vídeo dedicado a isso. A onda é que os clippers geralmente conseguem manter os transientes, as primeiras representatividades do som, que no caso de um bumbo e caixa, se refletem justamente nesse punch do kick e da caixa. E os limiters, eles geralmente jogam fora esses transientes, principalmente quando você chega a altos volumes. Então, na teoria, se você coloca um clipper antes do limiter, para justamente decepar os sinais que passam do threshold, mas mesmo assim manter os punch dos transientes, a porrada do bumbo e da caixa, quando chegar no limiter que vem depois, ele não vai ter essa tarefa de comprimir os transientes, já que a música já está meio que igualada e decepada pelos clippers. Então o limiter vai agir na música inteira, ocasionando num ganho de volume e de uma forma menos agressiva. Ok, mas agora é hora de testar. Vamos lá pro Reaper. Eu estou aqui com uma música, certo? E eu vou colocar um trechinho aqui em loop. E eu estou com um clipper e um limiter. Eu quero começar com o limiter. Vou ativar esse limiter. Ok. Esse limiter está baixando menos 15.5 dB, o que é muita coisa. E a ideia é deixar essa mixagem com menos 9, menos 10 de lufs, o que é muito alto. Então vamos dar uma escutada no que está acontecendo. A gente vê que com essa condição, né, em menos 15.5 threshold, ele está comprimindo basicamente bumbo e caixa. Vamos olhar para cá dessa vez, ó. E eu estou conseguindo menos 9, menos 8.9, menos 10 lufs. Então isso está perfeito. Eu agora vou clicar no Classic Mode, que no caso desse limiter se traduz numa espécie de equiparação entre a compressão e a redução de volume. Dessa forma, o volume não vai ficar 15.5 dB mais alto, mas a gente vai conseguir escutar antes e depois do limiter o estrago que ele está fazendo com o som. Claro que na edição desse vídeo eu vou igualar os volumes para a gente não ficar escutando uma música tão baixinha. Eu vou dar bypass no limiter agora e você vai ver que a caixa e o bumbo ficam muito mais presentes. E agora eu vou colocar para tocar e vou ficar ligando e desligando o bypass desse limiter e você vai ver como realmente o limiter comprimindo essa obscenidade aqui, menos 15.5, para dar um luffy de menos 9, menos 10, a vida da caixa e do bumbo vão embora, os transientes vão embora. Então, acompanhe. É bem clara a diferença, quando o limiter está desligado, a caixa tem punch, quando o limiter está ligado, a gente só escuta a caixa, mas não tem o transiente ou a agressividade da caixa. Ok, vamos continuar com a experiência, agora eu vou para esse clipper, que é um clipper nativo do Reaper, mas você pode usar qualquer um, tá? Olha, esse clipper está reduzindo os mesmos 15.5 dB, com um ceiling de 15.5 também, ou seja, ele está fazendo a mesma coisa que o limiter está fazendo no modo clássico, e a gente vai alternar entre ligado e desligado para você perceber a diferença que é a atuação de um limiter para um clipper. Vocês vão perceber que quando eu ativar ou desativar o clipper, ele vai decepar os transientes, mas você ainda escuta o punch do bumbo e da caixa.
Você vê que a música ainda mantém a pressão do boom da caixa. Ok, uma vez que a gente comprovou que o clipper mantém o punch, mantém o transiente, vamos fazer agora a experiência final. Eu vou deixar o clipper ligado, ok? Ó, o clipper está aqui ligado. Vou ligar o limiter também. Nesse caso aqui, vocês vão concordar comigo que o limiter está sem função, porque o limiter está diminuindo menos 15.5 que o clipper acabou de fazer. Então, nesse caso aqui, o limiter não vai ter compressão nenhuma, é como se ele tivesse desligado, nada vai acontecer aqui, ó. Vamos checar? Isso vai possibilitar a gente, na teoria, baixar ainda mais um pouquinho. Vamos supor de menos 15, vamos para menos 17, ó, mais 1,5 dB, que na guerra dos volumes é muita coisa. E vamos ver se a gente ainda mantém o transiente do boom da caixa. Há uma pequena perda para quem tem ouvido um pouco mais apurado, mas nada comparado à redução que ocorreu quando só estava usando o limiter e não o clipper. Daí eu posso remover o modo clássico para a gente poder acompanhar quantos lufs agora essa música está. Mais uma vez, eu vou adequar esse volume para vocês não ficarem surdos. Então a gente chegou a menos 7,5 LUFS, é uma aberração de áudio, ainda com as certas características positivas dos punches da caixa e do bumbo, o que vai permitir aos fanáticos por volume que ganhem essa guerra de volumes contra esse inimigo qualquer que vocês estejam lutando. Então, no final, sim, dependendo do estilo, essa combinação de clipper com limiter pode dar você até de 10 a 15% mais volume se esses artefatos que o clipper está produzindo somam a música de uma forma agradável. Não recomendo a utilização em baladinhas românticas, onde a gente precisa de uma caixa mais limpinha, música clássica, nem pensar, e nem músicas belas. E se você exagerar tanto no clipper quanto no limiter, não tem jeito, vai dar ruim. Independente do plugin ou da técnica, ainda são necessários bom gosto e moderação. Agradeço a todo mundo que aguentou esse vídeo até agora, agradeço aos queridos membros do canal que recebem todo esse conteúdo com um mês de antecedência. Quer saber como é que faz para virar membro? É só clicar no botãozão Seja Membro embaixo de qualquer vídeo meu no YouTube. Quem não tá no Instagram tá marcando bobeira, meu amigo, porque lá tem conteúdo todos os dias, inclusive respondendo as dúvidas de vocês. E quem gostou, curte, compartilha, que toda semana tem vídeo novo aqui no canal Reaper Brasil, o seu canal sobre Reaper, mixagem e plugins.